A iguana é um réptil da classe dos iguanidais. São naturais da América do Sul e América Central. Podem medir cerca de 180 centímetros. Na fase mais jovem, esse animal apresenta uma intensa coloração verde. Já na fase adulta, eles possuem pequenas manchas escuras na pele. Existem espécies de iguana com pele de cor azul, cinzenta e marrom. Sua cauda possui 2/3 do comprimento total do corpo. As iguanas que vivem em florestas passam a maior parte do seu tempo em cima de árvores. Lembrando também que existem iguanas que vivem nos litorais, ficando boa parte do tempo nadando nas águas do mar. São animais herbívoros, se alimentam exclusivamente de frutas, folhas e flores. Se gostou, deixa um like e se inscreva no canal. Até mais!